Dando seguimento ao nosso último painel do Brasil Fórum UK 2019, agora vamos falar sobre um debate que é muito atual. Mídia e fake news. Da mídia impressa às redes sociais. Como o brasileiro se informa? E para mediar essa mesa tão esperada, contamos com a presença do Renan de Souza, mestrando em Relações Internacionais pela Goldsmiths University of London e membro da comissão organizadora do fórum. Para participar do debate, temos a honra de chamar ao palco a senhora Patrícia Campos Melo, repórter especial. Repórter especial e colunista da Folha de São Paulo. Patrícia é formada em jornalismo pela Universidade de São Paulo, tem mestrado pela Universidade de Nova York. É vencedora de diversos prêmios, como o Rei da Espanha e o Grande Prêmio Petrobras, ambos obtidos em 2008, além de autora e Senior Fellow do Centro Brasileiro de Relações Internacionais. Temos a honra de convidar também ao palco a senhora Cristina Tardáguila, fundadora da Agência Lupa, primeira agência de fact-checking do Brasil. Cristina é atual diretora associada do International Fact Checking Network, em Tampa, nos Estados Unidos. Além de formação acadêmica no Brasil exterior, em seu currículo como repórter e editora, Cristina acumula passagens pelos jornais O Globo, Folha de São Paulo e Revista Piauí. Também é autora e já apresentou 2 TEDx sobre notícias falsas e foi 2 vezes finalista no Prêmio Comunique-se na categoria Jornalista Empreendedor. E para completar o debate, temos a honra de convidar ao palco o senhor Fernando Galo, gerente de políticas públicas do Twitter no Brasil. Fernando atua promovendo diálogo com atores de governo e da sociedade civil em temas de políticas de internet, como liberdade de expressão, educação, segurança na rede e direitos humanos. Sejam muito bem-vindos. Olá, pessoal. Consegue me ouvir? Muito obrigado. Boa tarde a todos. Queria agradecer demais a presença de vocês. Muitos estão aqui desde as primeiras horas da manhã, né, assistindo o Brasil Fórum UK. E para nós é uma imensa honra tê-los aqui. Também queria cumprimentar quem nos acompanha ao vivo pelo Facebook. A ideia desse painel é que os nossos convidados falem por cerca de 15 minutos. Depois a gente abre para uma discussão mais ampla, de cerca de 20 minutos. E depois nós também responderemos as perguntas. Mas antes eu queria contar para vocês sobre a ideia desse painel, porque nos últimos anos as fake news se tornaram um assunto onipresente no cotidiano brasileiro, dominaram a cobertura da mídia antes, durante e depois das eleições, amplificaram o papel e a responsabilidade das mídias sociais, afetaram diretamente a vida de figuras públicas, impactaram o alcance e o engajamento da mídia tradicional e levaram ao surgimento de novos atores, como as agências de fact-checking. O fenômeno, aliás, ele é global. Nos Estados Unidos, em 2017, a revista americana Time elegeu fake news como a palavra do ano. Aqui no Reino Unido, a campanha que antecedeu o referendo do Brexit também foi marcada pela divulgação de notícias falsas. E agora, mais recentemente, na Índia, as fake news também estiveram presentes. A relevância de se discutir esse fenômeno ela é incontestável. Mas qual é o seu impacto efetivo para o Brasil e quem é mais afetado pelas fake news? E para nos ajudar também a entender um pouco mais sobre esse panorama das fake news, a gente vai contar com uma pesquisa exclusiva feita pela equipe do Maurício, da Ideia Big Data, que mapeou o consumo de notícia dos brasileiros. Mas, em primeiro lugar, eu gostaria de agradecer a Patrícia, Cristina e ao Fernando por estarem aqui no painel. E queria começar com a Patrícia, que veio direto da Índia para o Brasil Fórum. Ok, em primeiro lugar, obrigado por isso, por ter vindo direto para cá. E agora você cobriu eleição na Índia, é a maior eleição do mundo, mas antes você cobriu Brasil e Estados Unidos. Nesses países, as fake news tiveram presença maciça, podemos dizer assim. Então, como você analisa esse processo das fake news durante a eleição? Bom, queria agradecer primeiro, Renan, a todo mundo. É uma honra poder estar aqui.
Eu vou falar sentada porque eu morro de vergonha, tá, gente? Sou uma pessoa, assim. E, de fato, eu vim direto de Delhi. Eu queria falar, então, primeiro um pouco dessa coisa de várias eleições e como é que foi evoluindo esse tema de fake news e de manipulação de opinião pública. Eu acho que é mais do que fake news, né? São campanhas de desinformação de forma geral. E depois falar um pouco do Brasil, falar um pouco das matérias que a gente vem fazendo, dos desdobramentos, né? E, eventualmente, se der tempo, falar um pouquinho do tipo de assédio virtual, ameaças que os jornalistas vêm sofrendo. Eu cobri a primeira eleição na Índia em 2014 e o Narendra Modi, que é o primeiro-ministro que se elegeu naquela época, já vinha se destacando como um cara que tinha sacado desde o início a importância de mídias sociais. Ele é o cara hoje, um dos caras que tem mais seguidores no Twitter, acho que só perde para o Trump. E um cara que foi usando isso de forma muito eficiente. Na Índia, por exemplo, eles têm uma organização nacionalista hindu que chama RSS, que então eles tinham esse recrutamento ali on the ground de muitos voluntários, seguidores, e com isso eles foram formando inúmeros grupos de WhatsApp de pessoas que eram partidários ali do BJP, que é o partido do Narendra Modi. E com isso ele foi ali, a eleição foi, tomou, as pessoas assustaram muito os outros partidos, porque eles estavam totalmente despreparados, era uma coisa muito parecida com o Brasil, porque era também um partido da oposição que estava no poder, que estava cercado de acusações de corrupção, que não prestou atenção nessa importância de você usar mídias sociais para se comunicar com o eleitor, e eles tiveram uma derrota avassaladora. Depois disso, eu fui para os Estados Unidos, em 2016, cobri a eleição do Trump, eu já tinha coberto as duas anteriores, né? Obama 1 e Obama 2. E no caso do Trump, foi um pouco diferente. Nos Estados Unidos, como vocês sabem, as pessoas não usam muito o WhatsApp, é uma coisa que tem maior penetração entre a população latina. Eles usam muito o text message, principalmente porque lá era de graça. Então, não tinha essa coisa do Brasil que todo mundo usa o WhatsApp, porque você liga de graça, você acessa de graça. E lá o que você teve muito foi... Twitter, né? O Twitter até 2 anos depois, se me corrija se eu estiver errada, Galo, eles admitiram, disseram que tinha mais de 50 mil contas russas, né? Administradas por russos, pelo menos foi isso que eles divulgaram, fazendo aí campanhas de desinformação, usando isso. O Facebook também teve muito isso, então você teve mais assim, sites, você também tinha muitos sites partidários que espalhavam teorias da conspiração. Você tem o InfoWars, que foi banido agora do Facebook, e alguns outros. Para vocês terem ideia do tipo de coisa, por exemplo, no meio da eleição, o WikiLeaks fez um vazamento de várias trocas de e-mails do Partido Democrata. E começou a rolar um boato, na época, de que a Hillary Clinton fazia tráfico de crianças. Magia negra, etc. E aí isso tomou tanta proporção, e esses caras, esse Alex Jones do InfoWars, foi um cara que bombou muito, que um cara, um maluco, entrou, porque disseram que isso estava rolando numa rede de pizzarias, que chamava Comet Pizza. E um cara chegou armado numa pizzaria dessas em Washington para desvendar o tráfico, né? Então, assim, essas coisas passam para o mundo real. Vou falar agora um pouquinho da Índia. O que, que a gente tem de... A Índia é uma coisa interessante a gente ver, porque basicamente o que eles estão fazendo hoje é bem capaz que a gente vai estar fazendo na próxima eleição, que é um pouco assustador. O nível de sofisticação que eles estão... Primeiro, tem algumas diferenças. O Brasil tem mais ou menos 127 milhões de usuários de WhatsApp para uma população de 209 milhões. A Índia tem mais ou menos 260 milhões de usuários de WhatsApp para uma população de 1,3 bi. Então, a penetração no Brasil é muito maior. Mas na Índia, eles têm mais sofisticação no uso do WhatsApp e das redes sociais. Uma das coisas que eles fazem muito bem é o chamado micro-targeting. Microdirecionamento de mensagem. Eles conseguem, para vocês verem o nível de sofisticação, por exemplo, o governo distribuiu de graça milhares de celulares com um aplicativo pré-instalado, um aplicativo que chama Narendra Namo. E esse aplicativo, genialmente, quando você instala um aplicativo, muitas vezes você dá permissões que você não está nem percebendo, né? Ele pegava dados seus. Então, ele fazia o quê? Com esses dados, ele consegue microdirecionar uma mensagem específica para cada grupo de ou eleitor ou colaborador que você tem no partido. E, além disso, ele fornece notícias. As notícias, né, que convêm ali. Eles têm várias maneiras de pegar dados dos eleitores de forma geral. Por exemplo, tem uma diferença na Índia que eles têm os...
a lista de eleitores, eles têm mais dados do que a gente. E lá, com essa coisa das castas, pelo sobrenome, você já consegue dividir as pessoas pelas castas. Então, eles já começam com essa microdirecionamento, porque só na lista de eleitores eles já conseguem detectar pessoa da zona rural, da zona urbana, qual casta a pessoa é, qual religião a pessoa é, a idade, e nessa lista de voto também vem os familiares. Então, isso aí já dá um mega... já dá uma vantagem aí para você fazer esse microdirecionamento. Além disso, eles usam, por exemplo, conta de luz. Conta de luz para você detectar qual é o nível de renda da pessoa. Eles usam dados das empresas de telefonia. Por exemplo, se você, as compras que você faz e recebe uma confirmação por SMS. Porque lá a lei de dados, e isso eu confesso que eu tenho uma certa ignorância no Brasil, eu não sei o que pode e o que não pode no Brasil. Mas lá é meio que qualquer coisa, né? Então, as telefônicas fornecem isso. E, por último, o golpe de mestre, o governo tem acesso aos dados de todos os usuários de programas sociais. Então, com isso, todos os tipos de Bolsa Família, etc., eles também conseguem setorizar isso. Como é que eles usaram isso? Eles usaram isso de formas legítimas para você organizar todos os colaboradores das campanhas, né? Seja do Partido Congresso, seja de um dos 200 partidos de oposição que tem, ou aliados ao BJP, ou do BJP, e usaram também para fake news. Então, por exemplo, eu conversei com várias pessoas que estão trabalhando em campanhas lá e que trabalharam. Um dos caras me disse que eles conseguem chegar a um extremo de você chegar a grupos de 500 pessoas. Então, eu consigo botar uma mensagem nos grupos de WhatsApp para uma mulher cristã entre 50 e 60, da zona rural, que é de classe média baixa. Aí eu vou saber que essa mulher da casta tal está muito preocupada com o programa social X do governo. Então, eu posso mandar uma mensagem para ela dizendo, olha, o nosso candidato também vai fazer isso e vai ampliar, vai fazer o 13º do programa social. Ou eu posso pegar e mandar uma mensagem dizendo assim, o fulano, que é o meu opositor, vai acabar com isso daí porque ele quer promover a casta X, que eles detestam. Então, assim, daí vocês podem imaginar o que isso pode ser feito no Brasil. Acho que foi feito no Brasil, mas de uma forma muito menos sofisticada. Eles também usam o mesmo sistema do Brasil de disparos de WhatsApp em massa, que é uma coisa simples e tosca, que continua sendo feita. É um software super barato que você pega na internet que faz um simulador de WhatsApp. Com esse simulador de WhatsApp, que faz algumas coisas. Por exemplo, para você não cair no filtro de spam do WhatsApp, você precisa ter vários números de telefone, né? A gente fez várias matérias mostrando isso. Eles compram no atacado vários chips e vão trocando isso aí. Ou você tem algumas coisas mais sofisticadas de você fazer uma geração de números, número estrangeiro, etc. Então, com isso, você faz... você tem dois tipos. Você pode mandar aleatoriamente mensagens ou fake news, né? Propagando fake news, que, na verdade, acho que não deve ser uma coisa eficiente. Eu estou falando isso de um ponto de vista qualitativo, eu não tenho pesquisa disso, porque é que nem você receber um spam no correio, né? Agora, você pode fazer isso dentro de grupos, porque, além disso, você tem influenciadores que criam grupos e administram grupos, né? Então, com isso, se você recebe uma mensagem dessa, seja uma propaganda, seja uma fake news, isso tem uma credibilidade. A pesquisa da ideia Big Data mostra isso. As pessoas acreditam muito mais, acho que a gente fez matéria agora, 52% das pessoas acreditam numa notícia enviada por amigos e familiares, enquanto que 26% acreditam numa notícia de jornal. Então, assim, é aquela coisa, a gente acha empiricamente que você acredita mais na notícia, na fake news da tia Cotinha, você realmente acredita mais nisso, né? Então, isso é um modo muito eficiente. Lá na Índia, você tem algumas coisas diferentes em termos de... tem um desafio muito grande que isso representa, que é como é que você contabiliza gastos com isso. Isso tudo é muito descentralizado, né? Você pode fazer o que foi feito no Brasil, que é essa terceirização de caixa 2, você simplesmente compra esses serviços diretamente das agências de marketing, tá? Lá na Índia você tem uma diferença porque você tem células de tecnologia de informação dentro dos partidos que são muito poderosas, tem muitos funcionários, mas você também tem muitas agências contratadas, inclusive agências em outros países, por exemplo, Alemanha e Espanha, que é a coisa mais fácil do mundo. Você é um empresário, você vai com o seu cartão de crédito e você contrata disparos para o seu candidato. Isso é indetectável, porque isso não passa pelo seu país, isso não entra na prestação de contas de ninguém, certo? No Brasil, isso foi feito de uma forma um pouco mais indireta. Você paga uma agência de marketing que vai lá e contrata disparos.
Né? Você é empresário. Isso não entra na contabilização de candidato de ninguém. Bom, você tem esses dois... e você tem uma outra coisa na Índia que também é interessante, que é o seguinte. Você tem ONGs ou, por exemplo, a Associação dos Defensores da Democracia, que é ligada ao Partido do Congresso ou ao Partido BJP. E esses caras têm ou uma criação um pouco de fake news ou estão contratando e gastando dinheiro com disparos, tá? Então, você também tem esse tipo de terceirização. Uma das coisas... agora eu queria falar um pouquinho da matéria que a gente fez no Brasil e depois um pouquinho de como é que funciona essa coisa de você influenciar... cinco minutos, estou vendo. Influenciar a opinião. Eu queria falar basicamente da matéria, nas matérias do Brasil que a gente fez. Basicamente é isso. São vários empresários que contratam isso diretamente das agências ou por meio de uma agência intermediária e que você faz disparos a favor de certo candidato. Eu não tenho, nas minhas apurações, nenhuma confirmação de que se tratava de fake news. A princípio, se tratava de propaganda para o candidato, que acaba não contabilizado, porque isso não está previsto nas leis. O ministro que me corrija, mas que eu saiba, se você é um empresário, isso não vai necessariamente. Você pode ser multado, como o Luciano Hang foi ao fazer impulsionamento no Facebook. Mas isso não vai entrar na contabilidade, na prestação de contas de ninguém. E no Brasil, isso foi feito. A gente mostrou depois com algumas outras matérias como é que funcionavam as agências, né? Você tinha todo assim, milhares de funcionários trabalhando dia e noite, mandando essas mensagens. Como é que você recebia banco de dados disso, né? Você tinha empresas, várias empresas que vendiam bancos de dados segmentados. Eu preciso de um banco de dados do Sudeste com gente de classe média, assim, assim. Como é que eles decidiam que tipo de mensagem eles iam mandar? Eles fazem uma coisa que chama acompanhamento de redes. Então, eles vão ver ali na página do Facebook, da cidade de não sei o quê. Que tema está reverberando mais? É a mamadeira de piroca? Ou é a urna fraudada? Ou é dizer que o Bolsonaro vai acabar com a Bolsa Família? Então, eles vão lá e detectam mais ou menos o que vai reverberar mais e mandam num determinado grupo segmentado. Quando você compra os disparos com as bases de dados, isso é ilegal porque você está vendendo bases de dados de terceiros, na verdade, você tem uma eficiência menor, porque você está mandando para pessoas X. Se você, como alguns partidos, vem cevando grupos ao longo do tempo, grupos de partidários seus, que você pode, inclusive, abrindo, você tem de forma voluntária, né? Já acabei meu tempo, acho, né? Eu já estou acabando. De forma voluntária, né? Das pessoas assinarem e entrarem nos grupos, ou de forma que você vai vendo ali, você vai chamando pessoas que estão nos grupos de Facebook, etc. Isso funciona muito mais, porque você tem os grupos estabelecidos e aí você está distribuindo lá dentro. Então, isso tem uma credibilidade muito maior. Em relação às matérias, eu queria falar um pouquinho o que tem acontecido desde então. Foi aberta uma investigação logo depois da publicação da primeira matéria e até hoje ninguém foi ouvido, isso faz mais de 6 meses. Nenhuma pessoa foi ouvida. Eu acho que na investigação dos fake news da STF foi um pouquinho mais rápido, que eu me lembre, né? Acho que tipo uma semana. Então, eles ainda não ouviram ninguém. Em relação a todas as coisas que eu tenho, que eu reuni, de trocas de mensagem, trocas de e-mail, etc., eu já liguei para a Polícia Federal e mandei e-mails 4 vezes me oferecendo a compartilhar. Mas eles não retornaram. Então, acho que eles já têm todas as evidências necessárias. Então, isso é meio um pouco frustrante, né? Assim, a gente continua trabalhando, continua investigando e tem mais matérias para fazer. Eu queria só encerrar dizendo uma coisa. Muito do que a gente vê na internet hoje é orgânico e é espontâneo. Mas muito do que a gente vê na internet hoje, seja o Twitter, seja o Facebook, você tem vozes extremas amplificadas por, sejam bots, sejam pessoas contratadas. Então, assim, você tem uma manifestação genuína de pessoas que estão subindo a hashtag tal, mas muitas vezes você tem várias vozes artificiais, que foi o que aconteceu no Brexit, que foi o que aconteceu nos Estados Unidos, que amplificam isso, eles bombam isso. Então, a gente tem que ver com muito ceticismo tudo que a gente vê acontecendo na internet, para você detectar o que é orgânico e o que não é. Tem muita coisa orgânica, tem muito apoio legítimo, mas tem muita coisa que é inflada com marketing. Era isso, gente. Obrigado, Patrícia, agradeço demais por essa excelente explicação. E o tema das eleições de 2018, ele desperta muita curiosidade, de fato.
No entanto, que a Cristina, ela fez um mapeamento do uso do WhatsApp durante o pleito do ano passado, e isso virou, inclusive, um artigo no jornal americano do New York Times. Então, queria que você mostrasse pra gente o que você encontrou nessa pesquisa, nesse mapeamento. Gente, eu vou ficar de pé porque eu tenho 1,5 metros. Senão vocês não vão me ver no fundo, né? Eu vou passar aqui pra trás. Tem um passador. E o meu computador que tava por aqui também. É, se vocês puderem botar aqui no telão, eu trouxe um PowerPoint pra facilitar aí o segmento da ideia. E espero não... Como é que eu passo? Eles passam pra mim? Alguém tem um passador? Vocês passam? Tá, mas o slide um por um, como é que eu passo? O passador tá aqui? Não. Algum staff tem... Aqui, agora tá lá no telão. Ah, perfeito. Bom, gente, antes de começar, queria me apresentar, não sei quantos de vocês me conhecem. Eu não, obviamente, não sou tão famosa quanto os presentes. É um prazer ser escutada pelo ministro Barroso, pela procuradora Raquel Dodge, pelos demais políticos e personalidades. Muito obrigada pela oportunidade de falar sobre notícias falsas, que é algo que eu venho trabalhando... Há 5 anos, acreditem, eu sabia que as notícias falsas iam acontecer antes do Donald Trump. Bom, a Agência Lupa é uma pequena empresa, muito pequitinha, que nasceu em 2015, dessa certeza que as mentiras elas ganhariam muita força com as redes sociais. E a gente ganhou uma proporção enorme em 2018, quando, em maio, aconteceu a greve dos caminhoneiros. Eu vou me focar... especificamente no WhatsApp, porque eu acho que hoje em dia é o nosso grande problema e vai ser o grande problema das eleições de 2020. Eu tenho o tempo todo falado sobre isso, eu já estou trabalhando nas eleições de 2020 e eu deixo de novo um convite aqui, tanto à procuradora quanto ao ministro Barroso, para que trabalhemos juntos já olhando para 2020, porque estamos só há talvez 18 meses da eleição. Então, só para relembrar um pouco, talvez, não sei se todos já estavam aqui em Londres quando aconteceu essa confusão, dia 18 de maio de 2020 começa a greve, 3 dias depois já tem 17 estados tomados pela greve, poucos dias depois já falta comida, já falta gasolina, poucos dias depois a Ibovespa cai, se não me engano, 4,5 pontos percentuais, é uma queda estupenda, acho que só agora recentemente bateu um índice tão parecido quanto a isso, e tem a morte de um caminhoneiro no dia 30 de maio. Então, assim, o Brasil tem esse grande movimento totalmente orquestrado via WhatsApp, descentralizado, sem liderança e que pega não só a imprensa, como o governo, como o parlamento, o congresso, completamente despreparado, sem saber com quem conversar e como é que essas pessoas se articularam, né? E isso tudo, as pessoas sem saber, começa a gerar pânico, e aí começa as notícias falsas e começa aquele áudio... Atenção, vai faltar a comida. Né? E todo mundo começa a acreditar naquilo, e a tia, a vovó e todo mundo acha que... Vai faltar comida, vai ter saque, não sei o quê. E aquela coisa é horroroso, porque você não tem como checador para onde ligar, saber se o que vai acontecer. Então, a desinformação é completa num cenário de WhatsApp. Como é que a gente faz para checar, né? O que é um fact-checker e o que um fact-checker faz, afinal de contas? Porque isso pode ser uma dúvida ainda recorrente na cabeça de muita gente. Um fact-checker é um ser humano louco, para começar, que ele se dispõe a ouvir o que está sendo dito, preferencialmente pelos poderosos, e é contrastar essa informação com bancos de dados públicos para dizer se, afinal de contas, aquela informação é correta ou não. É um trabalho dificilíssimo, porque ele está baseado na existência de bancos de dados públicos, e daí a minha pergunta na mesa anterior, pelo amor de Deus, não mexa no censo. Né? Então, por que é tão difícil checar as informações que circulam dentro do WhatsApp? E que, especialmente em relação a 2018? Primeiro porque o WhatsApp, vocês sabem que é uma mensagem criptografada, vocês sabem o que é criptografado, que é completamente sigilosa. É importantíssimo, inclusive para os jornalistas, a existência de sistemas criptografados. Eu aposto que eu e Patrícia usamos com frequência a proteção do dado, né, de forma de que o Snowden, por exemplo, o Snowden precisava da criptografia para poder fazer o seu vazamento da NSA. É indispensável que sistemas criptografados existam. Mas será que uma mensagem criptografada que atingiu 1 milhão de pessoas não é um paradoxo? É um segredo contado para 1 milhão de pessoas? Então, assim, começa a ficar difícil.
A criptografia, o WhatsApp, ele não consegue enxergar, diferente do que acontece com o Twitter, diferente do que acontece com o Facebook, com o Google, com, enfim, todas as outras redes, não existe um sistema que me permita, como checadora, saber o que é que vocês estão falando no WhatsApp. Eu não consigo saber o que está bombando no WhatsApp hoje. E eu não posso tomar como referência o que está bombando no meu WhatsApp, porque eu tenho minha bolha. E a minha bolha não é referência de absolutamente nada. Então, essa criptografia, ela tem evidências e necessidades óbvias, mas ela tem um lado que é a escuridão e a imperfeição dessa escuridão. Ela é impossível saber o que está sendo dito lá dentro. Segundo, não sei se vocês sabem, ao contrário do Facebook e do Twitter, o WhatsApp não existe no Brasil. Apesar do WhatsApp ser do Facebook, não existe uma pessoa do WhatsApp no Brasil. Apesar do WhatsApp ter 127 milhões de usuários ativos todos os dias, não existe um WhatsAppeiro com quem eu possa conversar. Eu não tenho um número 061, 011 ou 021 ou o que for com quem, para onde eu possa telefonar e conversar. Não existe isso. Me parece um grande contrassenso. E não existe em vários outros países da América Latina. Qualquer contato com o WhatsApp é mais um, e aí qualquer extensão dos Estados Unidos. Não existe também, ao contrário do que acontece especialmente com o Facebook, dentro do WhatsApp, um programa de verificação, ou seja, não se trabalha em conjunto com unidades de checagem no mundo afora. O Facebook tem um programa, polêmicas à parte, que a gente pode discutir depois, para verificar o que está sendo dito ali dentro. O WhatsApp faz... E não quer saber, certo? E, por fim, a gente estava nesse momento aí há 2 meses das eleições. Os checadores, todos brasileiros, somos no total 50 checadores brasileiros para dar conta da mentira de 200 milhões de brasileiros, né? Assim, bem fácil, quase não dormi, desfibrilador no cantinho da sala, né? E aí eu falei, e agora, o que a gente vai fazer? Surge um maravilhoso grupo de pesquisadores dentro da UFMG. E aqui eu deixo o meu abraço e um crédito para o Fabrício Benevenuto, da Ciência da Computação na UFMG. Ele cria o monitor do WhatsApp. O monitor do WhatsApp é um sistema que é uma brechinha mínima que permite ver o que está sendo dito nos grupos públicos de WhatsApp. Talvez vocês não saibam que existem grupos públicos de WhatsApp. São conjuntos de pessoas que você não precisa ter um mediador. Não, são grupos de WhatsApp que ninguém precisa deixar você entrar ou deixar você sair. Você clica num link e rapidamente está no grupo. Bom, isso existe. O que o Fabrício Benevenuto e a sua equipe na FMG fizeram? Construíram um sistema capaz de rastrear links desse tipo e começaram a monitorar o que estava sendo dito lá dentro com diversos chips, robôs e coisas. Eram mais ou menos 18 mil brasileiros dentro desse grupo. Um universo ínfimo dentro dos 127 milhões de usuários de WhatsApp, que ao longo das eleições trocaram 850 mil conteúdos. E aí, certo dia, Fabrício Benevenuto me liga e diz assim, Cris, checa aí. Eu falei, peraí, 850 mil conteúdos, eu não tenho a menor condição. E aí nós decidimos nos dedicar às imagens, que me parecia algo muito chocante. Eu acho que a eleição de 2018 se revelou pela quantidade de imagens porcaria que nós consumimos. E aí... A gente chegou a essa conclusão. Eu peguei essa imagem porque foi uma das que mais foi compartilhadas. A gente analisou as 100 imagens mais compartilhadas. Desculpa, as 50 mais compartilhadas. Só 4 eram verdadeiras. 4. Isso dá uma dimensão da podridão do conteúdo que estavam circulando nesse micro-universo. Qualquer tentativa de expansão desse dado é arriscada. A gente está analisando um universo muito pequeno, certo? Mas imaginem a péssima qualidade das imagens que circularam nesse grupo. Só para vocês matarem a curiosidade, a Dilma, não é a Dilma nessa foto, é uma senhora loura. Essa foto é de 59 e a Dilma tinha 11 anos. Mas as pessoas acreditaram, Maria Helena, tranquilamente. Todo mundo compartilhou achando que a Dilma dançava com o Fidel Castro. E outras coisas muito interessantes que eu acho que faz a gente pensar, né, as outras leituras dessa análise muito importante do WhatsApp, que é, além da péssima qualidade das imagens, o que a gente viu foi ninguém acreditava no sistema eleitoral brasileiro. Ninguém acredita nas urnas.
pelo menos dentro desse universo dos 18 mil membros daqueles grupos públicos. E ainda mais, o que eu acho ainda pior, desse total de 50 imagens, eu não vi o rosto nem do Haddad, nem do Bolsonaro. Eu vi o rosto do que eu chamo ali, com muitas aspas, que vão me perdoar, os velhos políticos. Eu vi o Lula, eu vi o Aécio, eu vi a Dilma, eu vi o FHC, eu vi os nossos militares, presidentes. Eu não vi nem o Haddad, nem o Bolsonaro. Não havia uma discussão de plataformas políticas de país. Havia uma discussão de direita e esquerda, absurda, odiosa, com informações e dados falsos. Bom, isso embasou um artigo do New York Times, que foi o que o Renan falou. E a gente pedindo esse artigo do New York Times, eu, Fabrício e Pablo Hortelado, também, bom, já pela USP, três coisas bem simples. Isso, assim, há uma semana, né, das eleições. A gente, vamos ver se o WhatsApp acorda. Que limitasse a quantidade de encaminhamentos de 20 para 5. Aquilo já tinha sido feito na Índia. Que limitasse o número de pessoas dentro de um grupo. A gente nem disse para quantos. Super polêmico. Fui xingada de tudo que podia se imaginar. Que o número de broadcasting fosse diminuído, porque o que está acontecendo no Brasil, e está acontecendo até hoje, eu não sei quantos de vocês usam broadcasting, é que uma mensagem pode ser distribuída para 256 pessoas e cada uma dessas 256 podem distribuir para outras 256, que por sua vez para outras 256. E assim a gente tem uma estrutura de disseminação piramidal absurda de desinformação. Para quê? Quantos de vocês aqui, por curiosidade, já usaram broadcasting e emitiram uma mensagem para 256 pessoas? Levanta a mão. Uma. É impressionante. Quem usa essas listas? Onde estão essas pessoas? O que elas comem? Vamos fazer um Globo Repórter sobre isso. Não é? E aí foi muito interessante, porque a gente foi para o maior alto-falante, o maior megafone do mundo, e o WhatsApp fez cric, cric, nenhuma resposta. E aí a gente ficou assim, né? Bom, agora a gente faz o quê? Né? A gente faz o quê? Bom, aconteceram as eleições e a gente tentou aprender disso um pouco. A primeira coisa que a gente aprendeu é o seguinte: a gente precisa muito que as autoridades apoiem o trabalho dos checadores e dos jornalistas em geral. E aí eu volto de novo a falar a Raquel e ao ministro Luiz Barroso. Nós precisamos que os checadores... Eu acordo todos os dias, eu tenho 50 mil mensagens no meu WhatsApp. Algumas pedem para eu checar XPTO e as outras me querem ver morta. O mesmo acontece com a Patrícia, imagina. Eu tenho 6 pessoas na minha equipe hoje ameaçadas de morte. Pela esquerda e pela direita. Porque cada dia eu digo que alguém falou uma mentira. Então, assim, defendam publicamente quem está na linha de frente da desinformação. Quem combate diariamente a mentira no Brasil. Isso não acontece. Isso é um pedido que eu venho fazendo. Eu fiz ao ministro Fux quando ele estava à frente do TSE. Fiz à ministra Rosa Weber e farei insistentemente ao ministro Barroso quando ele chega ao TSE. Segundo, que as plataformas, e Galo vai estar aqui, vai me ouvir dizer isso mil vezes de novo também, as plataformas, elas têm que estar no Brasil se elas aqui operam. Não faz sentido o WhatsApp não estar aqui no Brasil. Não é possível. Na época das eleições, o WhatsApp tinha 7 pessoas cuidando da eleição brasileira. A Lupa sozinha tinha 15. Faz algum sentido para vocês isso? Não. É absurdo. Eu não consigo compreender. Além disso, as notícias falsas não acabam no período eleitoral. Não faz sentido o TSE e o Ministério Público Eleitoral tratarem de notícias falsas apenas em ano par. Por que é que em ano ímpar não falamos de notícias falsas? Por que é que os órgãos eleitorais não usam seus espaços de televisão, de rádio, de imprensa, para ensinar a população o que é notícia falsa? Vocês acreditem ou não, eu estive recentemente em Cuiabá, num evento que reúne juízes, juízes, desembargadores e fiscais do eleitoral, e eu ouvi uma pessoa se referir a fake news. No singular. Eu ouvi uma fiscal perguntar, levantar a mão para uma representante do Facebook e perguntar, por favor, como é que eu identifico, depois de 40 horas de palestra, como é que eu então fico sabendo que um post do Facebook foi patrocinado? E a moça do Facebook, minha senhora, tem escrito patrocinado do lado.
e depois um juiz eleitoral do TRE perguntar o que é, afinal de contas, que vocês estão falando sem parar essa tal de URL. Então, eu vejo a Patrícia falando essa realidade da Índia, de segmentação e ultrassegmentação, quando, na verdade, a própria justiça eleitoral não sabe o que é URL. A gente tem que falar, na verdade, o que o Brasil está vendo. Quem são essas pessoas que vão decidir com a caneta se alguma coisa fica ou sai da internet? Essas pessoas também não sabem. Vou terminar, juro. A gente tem que entender também que as imagens são muito importantes. A imagem da Patrícia, depois da eu vejo a imagem da Patrícia todos os dias nas minhas redes sociais falando mal dela. A imagem, o rosto da Patrícia, ela anda na rua, tenho certeza que as pessoas sabem quem ela é. Não é? Todo mundo sabe, por conta da matéria que ela fez sobre o WhatsApp. As imagens elas consomem menos dado, elas consomem para abrir, elas consomem, precisa de menos internet, elas precisam de menos conexão de dados do Brasil, a gente não tem uma internet vasta e ampla. Então, assim, esperem uma eleição de 2020 com candidatos a prefeito, com um jogo sujíssimo, não é, governador, assim... É um jogo muito sujo a disputa de prefeito. Fulano comeu a mulher do ciclano, né? O robô, o posto de gasolina. Isso tudo vai ser por foto manipulada. Esperem isso. E por mais, eu queria mostrar para vocês, assim, como nós, checadores de fatos, nós os 50 que existimos no Brasil, estamos preparados para ensinar. E a gente defende muito, inclusive seria lindo que o MEC estivesse presente aqui também. A gente vem defendendo, e eu defendo isso há 5 anos, não é possível que as nossas crianças, que a nossa geração já perdeu, né? A gente já continua sofrendo. Não é possível que a geração da minha filha, que tem 10 anos, vai sair do colégio sem saber o que é o Google Image, sem saber usar o TinEye, sem saber usar as ferramentas de reversão de imagem, para que ela sozinha saiba, por exemplo, que aquela imagem da Dilma é falsa. Ela não precisa de mim. Eu quero trabalhar menos, entende? Eu quero que as nossas crianças aprendam a fazer as suas próprias checagens sozinhas. Isso precisa estar no currículo das escolas. Não é, Débora? Cadê a Débora? Ali. Tem que estar nas escolas. É tão fácil. São aulas de 1 hora, 45 minutos. As crianças vão aprender a botar uma imagem e ver que a imagem é falsa. E aí eu queria mostrar, vou terminar, juro por Deus, agora de vez, que é um vídeo que foi, para mim, assim, uma das coisas mais emocionantes que aconteceu no dia 28 de outubro. Eu estava indo para a Lu para fazer o plantão, né, das eleições, e eu recebi um telefonema do TRE de Rondônia, que a gente tinha treinado. A gente treinou o TRE de Rondônia, de Pernambuco e de Goiás. E aí, um dos assessores estava muito nervoso no telefone, dizendo assim, Cris, como é que era mesmo que fazia a geolocalização no Twitter? Hein? Vê aí, Galo, se liga. Eu já tinha ensinado o tweet deck todo pra ele. Aí eu falei, peraí, o que você tá falando? O que você tá falando ali? Não, é que a gente tá aqui com vídeo, a gente vai aprender todo mundo. Aí eu, calma, pelo amor de Deus, o que você tá falando? Me manda um vídeo, faz assim, clica lá. Esse é o vídeo. Como é que faz pra dar play aqui agora, Renan? Espera que tenha som, gente. O negócio é o seguinte. Amanhã, o PT vai fazer de tudo para ganhar nas urnas, entendeu? Já que ele vai ganhar nos votos, vamos fraudar as urnas. Vamos fazer uma coisa para não fraudar, para fraudar também. Vamos levar uma cola mil, chega lá, já a primeira pessoa já cola a tecla 3, pronto, acabou. Quem for votar no PT vai apertar o 3, vai estar colado, não vai descer. Então é desse jeito que a gente tem que fraudar também. Já que eles querem fraudar, vamos fraudar também. Vamos colar a tecla 3. Todas as urnas, quem for votar primeiro, já faz seu trabalhozinho, vai lá, já cola bem coladinho lá, ó. Quero ver aquela porra descer, eu quero ver, o PT já tá fazendo o sistema por dentro, bora fazer por fora esse negócio. Então quem for votar, leva uma cola, chega lá, cola teca 3, quero ver descer essa porra. O voto não vai contar não, já que as urnas já estão tudo fraudadas, vamos fraudar também, vamos jogar no mesmo jogo dele para ver se fica embalado. Por causa que por dentro a gente não consegue, vamos fraudar por fora. Então o negócio é o seguinte, vamos colar a tecla 3. Amanhã só é nós, dia 28, Bolsonaro 17. Então, o TRE de Rondônia, que tinha tido nossa aula, ele sabia, ele tinha identificado aquele vídeo,
Ele sabia que, usando as técnicas de checagem, ele conseguiria, por geolocalização, identificar todas as pessoas que estavam compartilhando aquilo perto de Porto Velho. A gente rapidamente ajudou a ele a refrescar a memória dele, como é que fazia aquilo. Isso era 10h30 da manhã, eu estava saindo de casa. Às 14h, o G1 deu a prisão da quadrilha. Uma urna eletrônica, se não me equivoco, custa $600. Uma cola custa R$5. É disso que eu falo. Se não tiver educação do Judiciário Eleitoral e educação dos brasileiros para as coisas mínimas, não tem combate à notícia falsa. Eu não vou dar conta de 2020 sozinha. Obrigada. Obrigado, Cristina. Agradeço demais. Não, ela não faz fake news. Eu falei, Cristina, você pode falar por 15 minutos? Ela falou, meu querido, posso falar por horas, se você quiser. Então, ela não faz fake news. Ela não estava mentindo. Mas eu agradeço demais, porque até como a ideia Big Data revelou na pesquisa, 92% dos brasileiros não sabem o que é agência de checagem de fatos. Então, acredito que não só para quem está aqui na plateia, mas também... Para quem está assistindo de casa, essa experiência é muito interessante. Agora eu queria passar a bola para o Galo, até por direito de resposta. Foi citado, foi apontado ali pela Cristina, né? Ele que está do outro lado, é jornalista também, mas está do outro lado. Porque eu queria entender uma questão, como a Patrícia bem colocou, muitas vezes as fake news elas aparecem num perfil anônimo, elas são retuitadas por perfis mais famosos, políticos, personalidades, às vezes, e acabam até afetando processos democráticos, como a gente tem visto. Então, qual é a dificuldade para uma rede social fazer esse meio de campo entre, sim, garantir a liberdade de expressão, mas também combater as fake news? Vamos lá. Primeiro, sem direito de resposta, difícil falar depois da crise, dessa apresentação exuberante. Boa tarde, Renan, Cris, Pata, saudar as autoridades aqui, ministro Barroso, doutora Raquel, Guaranis, ministro Jungmann, Maria Helena, estou esquecendo alguém, o Marcel está aqui ainda, não, já foi embora. Deus me livre esquecer alguém aqui. Professora Débora, uma visita dos alunos lá no Twitter ainda. Dá boa tarde a todos e a todos, parabéns para a organização do evento. Mais um ano vocês conseguiram botar de pé um evento profundamente relevante para a vida nacional e debatendo os temas mais, de fato mais importantes. Então, parabéns por terem conseguido colocar isso de pé de novo. Vou explicar um pouco sobre o trabalho do Twitter e para a gente essa oportunidade é muito importante, porque, enfim, também a gente vê muitas críticas na praça e não é sempre que recorrem a gente para que a gente possa explicar o trabalho sério que a gente vem fazendo. Começar por explicar o seguinte, começar por dizer qual é o propósito do Twitter. E o Twitter definiu seu propósito de existir, servir a conversa pública. O propósito de existir do Twitter é servir a conversa pública. A gente faz isso servindo a uma audiência que é global e focando nas necessidades das pessoas que usam o serviço. O Twitter é uma plataforma de liberdade de expressão, a gente tem se empenhado para dar voz às pessoas no mundo todo. E a gente quer servir a uma conversa pública saudável, inclusive já fizemos um compromisso nesse sentido, uma medida inovadora. No começo do ano passado, o Twitter, grosso modo, disse o seguinte: nós entendemos que da mesma forma que o corpo humano tem indicadores que podem atestar se a saúde de uma pessoa está legal ou não, seja a febre, a oxigenação, enfim... O que quer que seja, a gente aposta que é possível também medir a saúde da conversa pública e lançou um chamado público para que acadêmicos, para que empresas, enfim, para o mundo inteiro pudessem enviar propostas para trabalhar conosco na criação desse índice. E isso é uma proposta, enfim, esse é um trabalho que a gente está fazendo, é um trabalho, enfim, ongoing. Então, já fizemos esse compromisso público no ano passado, uma iniciativa que a gente, enfim, é inovadora, líder na indústria. Como você bem anotou, o Twitter é uma plataforma de liberdade de expressão, a gente tem se empenhado para garantir que vozes sejam ouvidas no mundo todo. Aliás, essa é uma das belezas do Twitter. O Twitter dá voz
a muitas pessoas, inclusive a grupos e pessoas historicamente marginalizadas que nunca tiveram uma voz na arena pública e agora encontram uma voz no espaço público para poder se comunicar, seja na favela do Alemão, no Rio de Janeiro. O Twitter até hoje é identificado como uma plataforma de formador de opinião e é. Os jornalistas, os políticos, os... Esqueci de saudar o senador Cid, desculpa, senador. Falei, Deus me livre, esqueci alguém, esqueci. Tem pessoas que sempre tiveram a sua voz ouvida na arena pública, mas tem grupos que não eram ouvidos até um tempo atrás e agora são. Então, a gente tem trabalhado para garantir que todo mundo tenha esse poder de compartilhar e de criar ideias sem barreiras. Claro que para esse objetivo ser alcançado, e aí você captou bem, existem algumas limitações no tipo de conteúdo que as pessoas podem tweetar na plataforma. O Twitter tem um conjunto de regras que são públicas, estão publicadas no nosso site. Muita gente não sabe disso, mas o Twitter tem um conjunto de regras e elas são públicas, estão publicadas inclusive em português, porque a gente quer ser transparente, quer que as pessoas saibam que tipo de comportamento a gente aceita, tolera e que tipo de comportamento não. E todo mundo que acessa o Twitter ou usa o Twitter de alguma forma tem que aderir às regras e ao não fazê-lo está sujeito a uma ou mais sanções. Entrando um pouco mais no assunto que nos traz hoje aqui, que é o tema da qualidade da informação, evidente que o tema da qualidade da informação é muito importante para o Twitter e para os rumos que o debate público toma. Sobre esse tema, quero ressaltar duas características do Twitter que são muito importantes para esse debate. A primeira é que o Twitter é público, é a única das plataformas que é efetivamente pública. A Cris estava falando, se referiu às outras plataformas como públicas, mas a única plataforma que é efetivamente pública é o Twitter. E o Twitter é uma plataforma de tempo real também. Essas duas características são muito importantes para esse debate sobre desinformação. Quando eu digo que o Twitter é público, eu estou dizendo que todo mundo pode ver tudo o que está sendo conversado dentro do Twitter, inclusive quem não tem uma conta. E o Twitter também tem um mecanismo de busca que permite, não só o mecanismo de busca da plataforma, mas inclusive o mecanismo de busca avançado, que é o TweetDeck, que permite a qualquer um procurar qualquer assunto que esteja falando sobre, que esteja sendo dito sobre qualquer tema ou sobre qualquer pessoa. Isso torna possível que não somente os conteúdos estejam disponíveis publicamente, mas que eles possam ser contestados por outras visões ou por outras versões ou visões de mundo. O Twitter também é uma plataforma de tempo real. Significa que quando alguém tuita, aquele tweet vai chegar na hora para as pessoas. Isso é muito importante quando uma informação precisa ser desmentida, desmascarada em tempo hábil. Todos os dias a gente vê milhares de jornalistas, especialistas, cidadãos engajados fazendo isso, respondendo, fazendo retweets, comentários, desmascarando falsidades em questões de segundos. E isso é muito importante, porque a gente não pode distinguir a veracidade de cada tweet. São centenas de milhões de tweets na plataforma. E mais do que isso, não cabe a uma empresa privada arbitrar o que é verdade ou não. Então, nesse sentido, a gente tem trabalhado com repórteres, com empresas de mídia, com organizações jornalísticas, não só para valorizar essa atividade fundamental, mas também para garantir que a capacidade, essa abordagem em que a capacidade do Twitter de dissipar informações falsas em tempo real esteja inserida na abordagem das redações. E a gente tem feito isso por meio de treinamentos e de aconselhamento sobre as melhores práticas da plataforma. Ainda sobre esse tema da qualidade da informação e sobre a qualidade da informação durante o debate eleitoral no Brasil, queria dizer o seguinte: pese não seja papel do Twitter endossar essa ou aquela pesquisa, mas dois ou três dias antes do primeiro turno, o Instituto de Internet daqui desta Universidade de Oxford publicou uma pesquisa chamada News and Political Information Consumption in Brazil, Mapping the First Round of the 2018 Brazilian Presidential Election, que é basicamente um estudo sobre o consumo de conteúdo noticioso e político no Brasil no Twitter durante as eleições. Foi uma pesquisa feita inclusive com pesquisadores brasileiros, quatro pesquisadores brasileiros,
E uma das conclusões do estudo foi a seguinte, eu abro aspas. O conteúdo produzido por fontes profissionais, abre parênteses, veículos profissionais e conteúdo político profissional combinado, fecha parênteses, foi o mais compartilhado no Twitter, constituindo aproximadamente 50% do total de compartilhamentos, enquanto o conteúdo polarizante e conspiratório representou menos de 2% dos compartilhamentos. Os usuários brasileiros do Twitter estão compartilhando mais conteúdo político profissional nessa rede social do que junk news, a maior proporção em todas as eleições que estudamos. Fecha aspas. Quero ressaltar isso porque é importante para esse debate, as pessoas ainda não entendem no que uma plataforma é diferente da outra e acho que esse estudo mostra um pouco isso. Também quero aproveitar essa oportunidade para endereçar o tema das automações indevidas, os assim chamados robôs, porque também tem saído uma série de matérias e pesquisas a esse respeito e dizer algumas coisas a esse respeito. A primeira é que automações elas podem ser positivas. Você tem empresas de mídia que usam automações para publicar notícias no Twitter. Você tem defesas civis que usam o Twitter, automações no Twitter para publicar alertas de desastres e catástrofes. O próprio TSE usa uma automação para prestar serviço, para que as pessoas possam consultar seu título de eleitor, obter um certificado de quitação, consultar seu local de votação. Então, automações podem sim ser positivas. O que a gente tem enfrentado com vigor são comportamentos automatizados que prejudicam a experiência do usuário no Twitter. Grosso modo, esse tipo de contas são contas que estão procurando realizar ações em massa dentro da plataforma. Curtir tweets em massa, tweetar em massa, retweetar tweets em massa. Esse tipo de comportamento a gente está combatendo com cada vez mais agressividade. A gente tem trabalhado para detectar isso proativamente. A gente tem usado tecnologia para isso, porque você não faz esse enfrentamento sem tecnologia, porque é uma questão de bastante escala. É um trabalho que vem de muito longa data, mas que evoluiu ainda mais nos últimos 18 meses. Hoje a gente tem identificado e desafiado 3 vezes mais contas suspeitas de serem automações mal intencionadas do que em setembro de 2017, o que não significa que tenha mais contas desse tipo agindo na plataforma, e sim que a gente é mais capaz de desafiar essas contas. A média de denúncias desse tipo, de lá para cá, caiu em aproximadamente 42%. Então, é um indicador que a gente leva em consideração para avaliar que esse trabalho está sendo bem sucedido. E também aproveitar para endereçar o tema das pesquisas de terceiros que têm sido publicadas, algumas até por instituições sérias, tentando adivinhar se contas do Twitter são robôs ou não. Como eu falei, o Twitter é uma plataforma pública e, assim sendo, é a principal ferramenta de instrumento dos pesquisadores no mundo todo. A API pública do Twitter permite que os pesquisadores coletem ali uma série de dados, todos eles públicos, e por isso acadêmicos de todo o globo têm baseado pesquisa sobre os mais diversos temas bastante no Twitter. E entre os muitos estudos de que a gente tem conhecimento, estão esses que tentam adivinhar se uma conta no Twitter é um robô ou não. E muitos desses estudos, ainda que muito bem intencionados, eles têm se mostrado profundamente imprecisos e metodologicamente falhos. Primeiro, eles só acessam sinais externos das contas. São informações muito limitadas em relação às próprias informações que o Twitter dispõe dos usuários para determinar se uma conta é uma automação maliciosa ou não. E tem uma série de informações que a gente não poderia de nenhuma maneira dispor da nossa API, porque isso colocaria em risco a privacidade e a segurança das pessoas. Mas, de qualquer forma, o Twitter tem muito mais essa informação para fazer essa avaliação. Depois, as pesquisas, elas com muita frequência, ignoram os mecanismos de denúncia do Twitter. Falei que hoje a gente desafia cada vez mais contas. Quando a gente desafiar uma conta significa obrigar uma conta a digitar um CAPTCHA ou inserir um número do celular, ou a dizer naqueles painéis com 16 quadrados onde tem um carro, uma loja, um farol, basicamente para provar que é um humano no controle da conta. No momento em que a gente faz esse desafio, duas coisas acontecem.
A primeira é que as contas elas ficam limitadas do ponto de vista da funcionalidade delas. Elas não conseguem fazer nada, elas não conseguem twittar, retweetar, não conseguem curtir, não conseguem fazer nada, até que elas passem no teste. A segunda é que elas ficam limitadas do ponto de vista da visibilidade delas. Você não vai ver aquelas contas em espaços como a busca, como as conversas e outros espaços do Twitter. O usuário médio do Twitter não vai ver aquelas contas. Só que o pesquisador não está vendo isso na API. Ele vê um tweet que ele acha que está impactando a conversa e não está. E além disso, algumas redes de automação elas são compostas por contas que seguem umas às outras e tweetam e retweetam umas para as outras conteúdo que só aquelas contas estão vendo. O usuário médio do Twitter também não vai ver aquelas contas. Então, enfim, alguns esclarecimentos que eu queria fazer em relação a esse nosso trabalho pela qualidade da informação. Quero dizer que é evidente que há desafios, nosso trabalho está longe de ser terminado. Isso que eu relatei é uma parte muito, muito, muito pequena do trabalho imenso que o Twitter tem feito para promover uma conversa mais saudável dentro da plataforma, fazer a experiência de todo mundo melhor. A gente caminha para um modelo operacional em que a gente é cada vez mais transparente sobre aquilo que a gente faz. A gente sabe que a gente não se comunicou bem no passado e a gente está tentando fazer isso, ainda com a ilusão de que as pessoas ainda leem o blog do Twitter Brasil. Mas, enfim, a gente tem tentado se comunicar de uma maneira mais transparente. E estamos, claro, comprometidos não só a continuar melhorando, mas a nos mantermos transparentes e accountable na falta de uma tradução melhor, para melhorar a saúde do serviço e a experiência das pessoas dentro do Twitter. Para esse primeiro momento era isso. Obrigado. Muito obrigado. Agradeço demais a explicação. Queria trazer um dado aqui que foi pesquisado pela Ideia Big Data. Eles ouviram 1.660 brasileiros de todas as faixas etárias, escolaridade, classes sociais, e 67% dos brasileiros disseram que sim, certamente receberam fake news durante a eleição do ano passado. Como a Cris bem pontuou, a próxima eleição, provavelmente a gente vai ter fake news. Vocês já disseram algumas ideias, mas como combater regulamentação de plataforma digital, punição, conscientização, educação? Como vocês pensam para frente o combate à fake news? Bom, vocês vão ter muito mais coisa para falar, mas assim, eu acho que uma das coisas assim, que a Cris falou um pouco, o WhatsApp no Brasil é completamente, é como se fosse, não tivesse nenhuma responsabilidade. E a gente vê, por exemplo, o tipo de pressão que eles sofreram na Índia, eles tiveram que fazer alguma coisa. Eles têm fact-checking na Índia, eles têm parceria com empresa de fact-checking. Lá que começou o negócio de limitar o encaminhamento. Eles agora mudaram também uma coisa de você não poder ser adicionado em grupo involuntariamente. E eles, as empresas, isso talvez seja interessante para o ministro Barroso, as empresas se juntaram, as plataformas na Índia, e fizeram um código de conduta. Que eles se comprometem a, por exemplo, relatar uma notícia falsa que está viralizando em X horas para um ombudsman dentro da comissão eleitoral. Então, assim, eu acho que no Brasil eles não estão nem aí, basicamente. Sério, não tem nem aí. Assim, a matéria que a gente fez, eles nem respondiam. Mas, assim, completamente. Então, eu acho que se a Índia mostra que se eles sofrerem algum tipo de pressão, eles têm que se coçar. E vão. Eu participo de uma comissão. A Espanha também, exato. A Espanha é outro exemplo. Na Espanha, eles, assim, um dia da, sei lá, poucos dias antes da eleição, eles foram lá e cortaram todo mundo. Eu participo de uma comissão na OEA que está analisando o que foi feito nas eleições de Colômbia, México e Brasil. E está sendo preparada uma carta com, digamos assim, o que foi bem feito nesses lugares e o que foi mal feito nesses lugares para tentar chegar, assim, um senso comum do que seria boas sugestões de boas práticas. Eu acho que isso deve chegar em breve. Mas tem algumas ideias, e algumas delas serão muito polêmicas, e, enfim, não sei nem se entrarão definitivamente na carta, mas são coisas que eu ouvi por lá e que a gente pode começar a debater aqui, independente do que diz a OEA ou não. Mas, por exemplo, veja bem, por que não fixar... São ideias, ok? Não joguem aos ovos ainda. Por exemplo, por que não fixar que X% do que vem do fundo partidário tem que ser dedicado à news literacy, que é a educação contra a notícia falsa?
Então, se 0,0001% do que é gasto pelo partido tem que ser comprovadamente feito para treinar a militância sobre os riscos da notícia falsa. É, outro, por exemplo, aí já saindo, falei com o Patrício isso ontem, é uma ideia que vem de fora do universo, de fora do universo da política, vem do mundo do futebol. Eu não sei nada de futebol, nem tenho time, tá, gente? Mas, assim, como é que a Inglaterra, e vocês que moram aqui podem me dizer, como é que a Inglaterra controlou os hooligans? Começou a multar os clubes, né? Então, por que não multar os partidos por suas militâncias descontroladas nas redes? Pensem, são ideias, né? Assim, tudo pode ser pensado, mas, assim, o que não pode é nós ficarmos parados pelos próximos 18 meses esperando agosto de 20 chegar. Se não sentarmos com as melhores ideias, assim, existem boas ideias, tudo é possível. Não sei se o Congresso vai querer, não sei se o Justiça Eleitoral vai poder, não sei se as plataformas vão topar, mas se a gente não tiver ideia e não rabiscar, não sei. Bom, do lado do Twitter, primeiro dizer que tem um processo que é permanente dentro da empresa, que é o de aprimoramento do produto, das regras, da aplicação de sanções. O Twitter nasceu em 2006 e eram 140 caracteres e um link, né? Hoje são 280 caracteres e você pode colocar fotos, você pode colocar vídeos, fazer transmissões ao vivo. E da mesma forma é com as políticas, da mesma forma é com a aplicação das regras, enfim. E a gente tem procurado aprimorar as nossas tecnologias para detectar comportamentos abusivos. Só para você ter uma ideia, a gente, no que se refere à segurança, por exemplo, a gente tem tentado tirar cada vez mais a carga das pessoas, né? As pessoas, ainda hoje a gente usa um misto de tecnologia e denúncias para olhar os comportamentos abusivos dentro da plataforma. Março do ano passado, 0% dos conteúdos relativos a abuso dentro do Twitter, eles eram levados à equipe por tecnologia, para uma análise. Significa que a gente dependia basicamente de denúncias. Semana retrasada, eu acho que a gente anunciou que esse número já é de 38%. Ou seja, 38% dos casos de abuso que foram sancionados foram levados às equipes por meio de tecnologia. Isso é uma coisa que a gente precisa investir cada vez mais e vai investir cada vez mais. Depois, enfim, manter um canal aberto. Eu me lembro que em março de 2017 eu fui à presidência do TSE dizer, olha, faltam 18 meses, parece muito, mas é pouco. Estamos abertos aqui para o diálogo. Acho que tem um trabalho, esse exemplo que a Cris deu em relação ao TweetDeck é excelente. Acho que essa é uma coisa, é uma ferramenta importantíssima do Twitter para fazer um monitoramento mais avançado. E a gente tem que ensinar isso para as cortes eleitorais, a gente tem que ensinar isso para os partidos políticos, enfim, para atores da sociedade civil, para ajudar nesse monitoramento. E investir muito, enfim, aí estou profundamente alinhado também na questão da checagem e dos programas de educação digital. Acho que esse é um dos grandes desafios que a gente tem de hoje. Talvez eu discorde, assim, levemente da Cris. Uma vez eu vi uma matéria no site do Fórum Econômico Mundial, que, enfim, eu recomendo que vocês vejam, 8 habilidades digitais, está em inglês, 8 habilidades digitais que a gente deveria ensinar para as nossas crianças. Tem um gráfico excelente ali. Na verdade, são 24. Cada pedaço tem segurança, privacidade, inteligência emocional digital, empatia, checagem de fatos, integridade de fontes, assim por diante. 8 habilidades digitais que deveríamos ensinar para as nossas crianças. Eu acho que a gente deveria ensinar para todo mundo. Então, enfim, investir bastante em educação digital também. Acrescentar uma coisinha. Acho que é importante a gente entender que a gente, seja jornalista, seja usuário, seja autoridade, a gente é muito ignorante sobre como essas coisas funcionam. Então, só para a gente ter uma ideia, quando começou a história de WhatsApp, uma das perguntas que as autoridades faziam que pediram para as plataformas revelarem quem pagou o impulsionamento no WhatsApp. Não existe isso. Eu queria falar sobre não isso. Não é assim que funciona. Então, assim, as perguntas estão erradas. As pessoas não sabem nem como funciona. As pessoas todas, nós também. A gente está todo mundo meio perdido nisso, né? E eu encontrei a Maria Ressa,
que é uma jornalista filipina, que ganhou Pessoa do Ano, etc. E que ela falou, lá, Filipinas, esse negócio começou muito antes. Uma das coisas que ela falou é: a gente precisa rastrear essas coisas. Essa coisa de que nada é rastreável precisa ficar em cima. Porque a posição que a gente tem hoje, que a Cris falou, é assim, tá todo mundo esperando o negócio passar. Fazer. Eu acho que tem um outro ponto também importantíssimo, que é o seguinte, como eu tô muito na linha de frente, assim, eu tô ali, né, na primeira, assim, quem vai levar o tiro sou eu. Então, assim, como eu tô ali na linha de frente, invariavelmente me perguntam assim, tá, mas eu publico, pra vocês terem uma ideia, na eleição eu publiquei 850 checagens em 60 dias. Aí todo mundo pergunta, mas quem faz? Eu falei, mas eu não sou polícia. Exatamente. Cadê a polícia e cadê a justiça que investiga? Porque se eu sou quem checa, eu não posso ser quem investiga quem fez. Né? Eu não consigo fazer tudo ao mesmo tempo. E Patrícia não consegue investigar quem foi que disparou. Ela consegue contar que houve um disparo. Então, assim, o jornalismo, por mais nota 7, né, que a Mônica tenha dado... Com razão. Caramba, a gente não vai conseguir... 6.9, isso, 6.9. Exatamente, precisa, isso aí, Mônica. Assim, a gente não vai conseguir fazer o trabalho que está faltando. Está faltando polícia também aqui nessa história. Está faltando uma investigação, né? Toda, pelo amor de Deus. Tem só um advogado e é um gringo que representava aqui. Mas eles o moço... não têm uma presença física para não poderem ser acionados. Para não poderem ser presos. Presos. Tirava as notícias. Isso eles fizeram com todos os TREs. O WhatsApp, eu tenho certeza, eu participei da reunião. Mas eles o WhatsApp, Google, aqui. Os advogados não. Constituídos. Advogado. Eles mandam os advogados constituídos. Mas o advogado não é uma pessoa do WhatsApp, ele é um terceirizado, certo? Não, mas eles representam a empresa, eles têm procuração da empresa. Mas como é que você pode ter 270 milhões de usuários num país e você não ter uma pessoa do WhatsApp? Uma pessoa do WhatsApp. Aí eu não sei, mas eles têm escritórios constituídos. Veja, por exemplo, o advogado eu não posso ligar para ele e pedir um outro lado. É. Não resolve. Mas ele comparece e resolve os problemas. Mas isso é uma questão judicial. Pensa é uma questão jornalística. Eu preciso que o WhatsApp, por exemplo, me diga, olha aqui. Com certeza, se tiver a sede da empresa. Não tem ou sede. A filial, melhor. Não, mas... não, gente, não existe. Um advogado não basta... Não tem uma... Assim, eu entendo o que você diz. Não, eu óbvio que tem uma pessoa que responde, até porque tem as suspensões de WhatsApp, tem todas essas, sem dúvida. Mas não tem. Não existe uma sede. Não tem uma sede, não tem uma pessoa que explique como não tem um galo. Tem cadê o WhatsApp aqui? Um monte de gente. Não tem a Mônica do Facebook, não tem uma galinha, veja bem. Disse tudo, sim. Disse tudo. Bem, como a gente já avançou para as perguntas, então, quem tiver uma pergunta, a gente já a gente pode ou interagir. Os ovos também. Ou os ovos, quem tiver os ovos, quiser jogar ovo na Cris. Então, levanta a mão que um dos nossos ágeis staffs. Vamos até vocês. Aqui, ali. Uma das coisas que mais me impressionou na pesquisa, não sei se você mencionou, é que as pessoas, 52%. Acreditam numa notícia que é compartilhada pelos amigos e 26% pela imprensa tradicional. Eu queria perguntar para a Patrícia por que ela vê esse número tão esse disparate tão grande. É uma coisa que eu vejo não só no Brasil, mas eu vejo nos Estados Unidos também um número muito semelhante. Bom, acho que isso deve ser um problema nosso, né? De alguma maneira, a imprensa tradicional deixou de cumprir o seu papel de forma certa, e talvez tenha sido enviesada para um lado ou para o outro algumas vezes. E isso comprometeu. Ao mesmo tempo, você tem uma coisa das mídias sociais que é viés de confirmação. As pessoas querem ouvir o que confirma suas crenças. Então, elas tendem a não querer ouvir coisas que não confirmam suas crenças. Então, você tem várias pesquisas nos Estados Unidos de pessoas que podem viver a vida inteira só com um blog, uma coisa partidária que confirma as crenças dela. Uhum. Isso não nos exime de a gente ter que reconhecer que, sim, a mídia tradicional tem algum viés. E esse é um problema. Uhum. Eu quero cumprimentar. Eu achei sensacional a apresentação de vocês.
é um tema muito relevante para a educação. Eu acredito que, primeiro, a sociedade precisa saber, porque nós somos aqui um grupo muito restrito, né? Eu aprendi muitas coisas, muito do que vocês falaram eu não sabia. Eu tenho medo de Facebook, porque eu acho chato. Então, quando eu acho chato, eu acho o Facebook muito chato. Mas o WhatsApp é o meio de se comunicar, ninguém usa mais e-mail. Na verdade, é isso. Para mim, o WhatsApp é um instrumento de trabalho, né? E nunca entrei no Twitter, nem sei como é que faz. Né? Vocês veem como eu sou velha. Desculpa. Bom, mas, de qualquer modo, eu, sinceramente, eu acho que é preciso todas essas explicações que vocês deram, eu acho que elas precisam estar numa aula, precisa ter um curso sobre isso. Existe. Entendeu? Curso. Curso na internet, curso, sei lá, no Canal Futura, para os professores, sabe? É, ensinar para as escolas, para os gestores, para os professores, para os pais, né? Porque os pais também não sabem, né? Não têm a menor ideia do que está rolando nesse mundo aí, né? Bom, a outra coisa é que eu acho que tem razão, não sei quem que falou aí do media literacy, já é uma competência que a OECD vai avaliar no PISA em 2024, né? E essa competência ela já envolve todas as dimensões. Eu sou do board do PISA da OECD e eles estão muito mais avançados do que o Brasil em matéria de currículo e avaliação, né? Quando eu penso que todas as nossas avaliações são só com teste de múltipla escolha. Na OECD, 50% é pergunta aberta para ver o raciocínio. Eles já conseguem medir o trabalho colaborativo que foi cobrado pela Lavínia, né? Eles já têm softwares para avaliar a capacidade de colaborar e saber que realmente há uma colaboração para resolver um problema qualquer, né? E, em relação à media literacy, eles estão desenvolvendo duas competências novas. Uma para data e media literacy, que é essa específica, e a outra, que é o literacy em saúde e bem-estar, que eu também acho uma coisa sensacional, porque é para avaliar a saúde das crianças, dos adolescentes, né? Como é que as escolas estão trabalhando com isso, né? É muito interessante. E o Brasil ainda tem aquele sistema antigo de avaliar com pergunta de cruzinha, que avalia conteúdo, e sem se preocupar com atitudes, valores, procedimentos, que são muito importantes para realmente saber se a criança está aprendendo. Mas eu adorei e vou pedir para vocês fazerem um curso. Eu quero divulgar esse curso para vocês. Ô, Maria Helena, eu te digo que... Não, eu digo o seguinte, a Lupa é uma pequena empresa, existe desde 2015, mas desde 2017, quando eu me dei conta de que não ia dar conta disso, eu falei, bom, é hora de formar pessoas. Desde 2017, a gente tem o Lupa Educação, que é hoje em dia, inclusive, é a maior receita da Lupa, é exatamente isso, ensinar técnicas de checagem a outros, assim, a gente já fez mais de, talvez, 80 cursos em várias cidades do Brasil, a gente vai a várias universidades, colégios. .news, Cid. Nossa, que alegria. Já valeu a viagem. Aliás, Brasil fora é isso, é networking. A gente fica, assim, é uma honra. Será uma honra. Agora a gente tem uma pergunta da procuradora-geral. Isso. Alô? Eu estou encantada com a mesa também. Acho que foi extraordinária, não só pela forma como apresentaram, mas pela clareza e por mostrarem a relevância do tema para a democracia, para os brasileiros, para o impacto que isso pode ter no mundo. O Brasil pode ser um laboratório no próximo ano a respeito de como aprofundar
a interferência de pessoas na formação da vontade dos eleitores e na formação da própria compreensão de mundo das pessoas, né? Eu acho que é um trabalho extraordinário que vocês fazem. Eu até queria puxar um pouco a brasa para a sardinha das mulheres e cumprimentar duas mulheres extraordinárias que estão fazendo um trabalho inédito, inovador, de risco. Eu acho que isso é muito importante. Renan e Fernando, vocês também estão de parabéns. Obrigado. Mas eu queria também... Não é? Eu também queria falar com a Procuradora-Geral Eleitoral, que sou, e dizer que nós começamos em fevereiro desse ano um trabalho de reorganização do ofício do Procurador Regional Eleitoral em cada um dos 27 estados brasileiros, inclusive especializando procuradores para essa atividade nova, que é trabalhar com fake news e trabalhar para evitá-las ou diminuir o seu impacto. Nós vamos ter que aprender fazendo, né? E já queria aceitar o desafio e convidá-las para falar para os procuradores regionais eleitorais e ampliar esse debate com os procuradores de justiça nos estados. A justiça eleitoral, como todos sabem, ela é um misto, não é, desembargadora, da justiça estadual com a Justiça Federal. São diferentes atores que interferem nesse processo. Eu preciso chamar todos para ouvi-las e também propor que vocês deem cursos na Escola Superior do Ministério Público, que é um curso de formação de promotores e procuradores para essa comunidade. A começar desse semestre. Aceito, como agradeço muitíssimo. Eu queria também falar uma coisa sobre o ponto das mulheres. O mundo da checagem, ele é essencialmente feminino, curiosamente. As mulheres são muito cuidadosas com o que falam e muito exigentes. E eu queria chamar a atenção para um ponto, vou me permitir falar sobre isso, Patrícia. Nós estamos sendo muito atacadas. Nós, mulheres jornalistas, estamos vivendo um período muito difícil. Eu agradeço muito, Raquel, por essa fala sua. Ela é importantíssima. A Patrícia cortou 3 dobrados, 2 só foi pouco. Ela cortou 3 dobrados. Hoje, nesse exato momento, a gente tem um ataque do presidente contra a advogada Thaís Gasparian, que participou no seminário da Folha de São Paulo, que participou num seminário no TSE sobre notícia falsa. Ele está tuitando contra ela nesse exato momento. Então, é mais uma mulher, depois de Constança Rezende, Patrícia Campos Melo, mais uma mulher que está sendo atacada no universo das notícias falsas. Agradeço muito mesmo, viu, procuradora, por essa colocação. As mulheres precisam do apoio das autoridades. Obrigada. Gente, agradeço demais a presença de vocês no painel. Acho que a gente cumpriu o objetivo. Fizemos networking aqui, né? Já estão convidadas até para dar trabalho. Então, assim, agradeço demais por uma feliz coincidência, somos todos jornalistas, né? Essa mesa acabou sendo todos nós jornalistas juntos. Então, acho que a gente pôde ouvir de vocês brilhantemente sobre o trabalho, o combate das fake news. Em nome da organização do Brasil Fórum UK, eu agradeço demais a presença de vocês. Muito obrigada. Gostaria de agradecer ao Renan e a todos envolvidos por conduzir esse debate tão dinâmico e atual. Agora, já em clima de encerramento do Brasil Fórum UK 2019, gostaríamos de agradecer a participação de todos os palestrantes e especialmente ao nosso público. Pedro Stockley, nosso colega e membro do comitê organizador do evento, gostaria de dar umas breves palavras. Não é tomar o tempo de ninguém. Só reforçar o agradecimento já foi feito para a Fundação Lema e para a Blavatnik School of Government. Eu estudo aqui na Blavatnik com uma bolsa da Lema. São dois parceiros de longos anos já do fórum e possibilitaram esse segundo dia aqui. A gente foi muito bem recebido. Só reforçar o agradecimento. Obrigado.
Nosso muito obrigada também.